Nesta quarta-feira, autoridades catarinenses estiveram reunidas na Casa da Agronômica para o anúncio da destinação de recursos do governo do estado para Florianópolis, em comemoração aos 350 anos da capital. A Assembleia Legislativa prestigiou o evento. O parlamento foi representado na solenidade pelo deputado Sargento Lima, do PL. Os repasses vão atender áreas como segurança pública, cultura, educação, saúde e meio ambiente. Uma das principais obras a receber o apoio foi a Policlínica da Mulher e da Criança, que será inaugurada na próxima terça-feira, dia 28. Sargento Lima ressaltou a importância do trabalho conjunto entre o governo do estado e a prefeitura da capital. O reconhecimento do governo do estado com a capital Florianópolis, isso é importantíssimo, né? E ele está fazendo isso numa série de cidades e aproveitando, né, a oportunidade dos 350 anos dessa cidade, que ela é um destaque na região sul do Brasil, tanto no turismo, na pujança dela. É o centro administrativo do nosso estado, né? Então o governador está fazendo essa transferência de recursos que são importantíssimos e nada mais justo, porque nós estamos devolvendo para o catarinense aquilo que ele nos enviou através dos impostos, né? O governador Jorginho Melo, do PL, destacou que o foco principal dessas obras é o cidadão. É a marca da parceria que nós estamos fazendo. A parceria do governo do estado com o município de Florianópolis é muito importante, porque tem muitas ações que se confundem. E todas elas levam para o cidadão. O importante é atender as pessoas. O nosso governo tem essa grande preocupação. Então essa parceria é na área da educação, da saúde, do saneamento, de toda, da cultura, todas as áreas, isso demonstra o valor que nós estamos dando para o cidadão florianopolitano. Topázio Neto, prefeito de Florianópolis, contou que novas parcerias devem ser estabelecidas com o governo de Santa Catarina. Acho que os dois governos, tanto municipal quanto estadual, têm nas pessoas o principal foco. Então nós combinamos com o governador que vamos sentar nas próximas semanas, olhar os investimentos que estão previstos para Florianópolis, dentro das possibilidades do governo do estado, fazer as readequações que sejam necessárias, mas eu espero, e o governador se comprometeu em avaliar, a participação do governo do estado em novos investimentos para a cidade, coisas que são importantes e que a gente pode discutir.